Eu descobri que é aquele cabo. Eu não. Aquele cabo lá, que sabe de tudo, de uns três, é o cabo do velocímetro, boy. Hã? É, sério. É esse aí. É. Por isso, esse caminhão nunca marcou uma velocidade. Bora, vamos arredar aqui as coisas. Cara, é fera, aí, é fera, cara. Só melhora, viu? Botando um parafuso. É longe ele botar aqui pra baixo. Meu Deus. Vai, perdeu o dedo aí. Faz a minha. Só você, mano. Tá abaixo, olha. Ah, cai onde? Olha o dentro da baixa. Essa mesmo. Gosta. Vamos ter um sensozão. É, senso de cheiro. Ai, será que esse caminhão lambeu sal na vaquejada? Sem medonho. Quanto mais botar era água. Não é ser sanhaçu, não, o nome dele não. Era pra ser galinha d'água. Galinha d'água, pato d'água. Thank you.